Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vinde, Espírito de Deus, com o Filho e com o Pai, inundai a nossa mente, nossa vida iluminar, boca, olhos, mãos, sentir. Possa irradiar o amor que em nós pusestes para os outros inflamar. A Deus Pai e ao seu Filho, por vós dai-nos conhecer, que de ambos procedeis, dai-nos sempre firmes crer. Assegurai tudo que é bom ao vosso servo, ó Senhor. Pratiquei a equidade e a justiça, não me entregueis nas mãos daqueles que me oprimem. Assegurai tudo o que é bom ao vosso servo, não permitais que me oprimam os soberbos. Os meus olhos se gastaram de esperar-vos e de aguardar vossa justiça e salvação. Conforme o vosso amor, Senhor, tratai-me, e também vossos desígnios ensinai-me. Sou vosso servo, concedei-me inteligência, para que eu possa compreender vossa aliança. Já é tempo de intervides, ó Senhor, está sendo violada a vossa lei. Por isso amo os mandamentos que nos destes, mais que o ouro, muito mais que o ouro fino. Por isso eu sigo bem direito as vossas leis. Detesto todos os caminhos da mentira. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Assegurai tudo que é bom ao
Contemplai o Senhor e havereis de alegrar-vos. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. Comigo engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu busquei, Ele me ouviu e de todos os temores me livrou. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. E o Senhor o libertou de toda angústia. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salvar. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Respeitai o Senhor Deus, seus santos todos, porque nada faltará aos que o temem. Os ricos empobrecem, passam fome, mas aos que buscam o Senhor não falta nada. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor está bem perto do coração atribulado. Meus filhos, vinde agora e escutai-me. Vou ensinar-vos o temor do Senhor Deus. Qual homem que não ama a sua vida, procurando ser feliz todos os dias? Afasta a tua língua da maldade e teus lábios de palavras mentirosas. Afasta-te do mal e faz o bem,
Procura a paz e vai com ela em seu caminho. O Senhor pousa seus olhos sobre os justos, e seu ouvido está atento ao seu chamado. Mas ele volta a sua face contra os maus, para da terra apagar sua lembrança. Clamam os justos e o Senhor bondoso escuta, e de todas as angústias os liberta. Do coração atribulado ele está perto, e conforta os de espírito abatido. Muitos males se abatem sobre os justos, mas o Senhor de todos eles os liberta. Mesmo seus ossos ele os guarda e os protege, e nenhum deles haverá de se quebrar. A malícia do iníquo leva à morte, e quem odeia o justo é castigado. Mas o Senhor liberta a vida dos seus servos, e castigado não será quem nele espera. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor está bem perto do coração atribulado. O Senhor quer holocaustos e sacrifícios, ou quer obediência à sua palavra? A obediência vale mais que o sacrifício, a docilidade mais que oferecer gordura de carneiros. Quem me oferece um sacrifício de este sim é que me honra de verdade. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, a quem somos submissos, derramai em nós a luz do Espírito Santo, para que, livres de todo o inimigo, nos alegremos em vos louvar, por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.